reunião e a gente ainda precisa falar durante o dia sobre esse projeto do PAF, que também tem tido bastante discussão e divergência, impasse aqui na casa. Muito bem, a gente trouxe para você então um pequeno resumo dos trabalhos aqui em plenário pela manhã. Como o Heitor disse, a gente ao longo da tarde vai trazendo para você mais informações sobre a pauta da tarde. Como o Heitor também disse, a reunião aqui no plenário já foi aberta, ela foi aberta pelo primeiro vice-presidente da Assembleia, deputado Duarte Bechir. E neste momento o deputado doutor Maurício está fazendo a leitura da ata da reunião anterior. Vamos acompanhar os trabalhos. Ricardo Campos. Às 10 horas e 7 minutos, havendo número regimental, a presidência declara aberta a reunião. A deputada Lohana, segunda secretária, ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições, nos termos do edital de convocação. Passa-se a segunda parte da reunião em segunda fase, uma vez que não há matéria a ser apreciada na primeira fase. Momento em que a presidenta suspende a reunião por 15 minutos para entendimento entre as lideranças sobre a apreciação das matérias constantes da pauta. Reabertos os trabalhos, a presidência determina seja feita a chamada para recomposição de quórum. A chamada respondem 57 deputados, número suficiente para a continuação dos trabalhos. Anunciada a discussão em segundo turno do projeto de lei número 822/2023, fazem uso da palavra para discutir a matéria o deputado Ulisses Gomes, a deputada Lohana, o deputado Leleque Pimentel, a deputada Bela Gonçalves, o deputado doutor Jean Freire, a deputada Beatriz Cerqueira e o deputado Sargento Rodrigues. Após o que tem o projeto, sua discussão é encerrada. A seguir, a presidente informa ao plenário que, no decorrer da discussão, foram apresentadas ao projeto duas emendas do deputado Ulisses Gomes, que receberam os números 1 e 2, uma do deputado doutor Jean Freire, que recebeu o número 3, e uma do deputado Sargento Rodrigues e outros, que recebeu o número 4. A qual, por conter matéria nova, veio apoiada por acordo de líderes, que foi acolhido pela presidência, que determinou o seu cumprimento. Deixa de receber as emendas números 1 a 3, por conterem matéria nova e não estarem acompanhadas de acordo de líderes. E informa que, nos termos do artigo 4º, do artigo, parágrafo 4º, artigo 189 do Regimento Interno, a emenda número 4 será submetida à votação independentemente de parecer. Nesse passo, são submetidos à votação nominal, cada um por sua vez, sendo aprovado o substitutivo número 1, salvo emenda e rejeitada a emenda número 4, ficando, portanto, aprovada em segundo turno o projeto de lei 822/2023, na forma do substitutivo número 1 ao vencido em primeiro turno. Ato contínuo, fazem uso da palavra para declaração de voto os deputados. As deputadas Ana Paula Siqueira, André de Jesus e o deputado Ricardo Campos, a deputada Leninha e o deputado Sargento Rodrigues. Esgotada a matéria destinada a esta fase, passa-se a terceira fase da ordem do dia, quando é submetido à discussão e votação e aprovado o parecer de redação final do projeto de lei número 822/2023. Na sequência, fazem uso da palavra para declaração de voto os deputados Cristiano Silveira, professor Cleiton, Caporezo e Bosco. Cumprido o objetivo da convocação, a presidenta encerra a reunião convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de logo mais, às 14 horas, com a ordem do dia já publicada para a extraordinária, também de hoje, às 18 horas, e para a especial, na mesma data, às 19 horas. Nos termos dos editais de convocação, levanta-se a reunião. Em discussão a ata. Não havendo quem sobre ela se manifeste, perdão, dou por aprovada.
Com a palavra, o deputado Bosco, para nas funções de primeiro secretário, proceder à leitura da correspondência. Mensagem do excelentíssimo governador do Estado, Romeu Zema Neto. Mensagem de número 39/2023, encaminhando o projeto de lei de número 1055/2023, que ratifica o protocolo de intenções firmado entre os estados do Espírito Santo, Minas Gerais, Paraná, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, Santa Catarina e São Paulo, com a finalidade de constituir o consórcio de integração dos estados do Sul e Sudeste do Brasil. Era esta a correspondência, senhor presidente. Presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Com acordo de líderes, nós estaremos passando da parte do grande expediente e já vamos iniciar. Não havendo outros oradores inscritos, a presidência passa a segunda parte da reunião, com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo os atos da presidência, as comunicações e a apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. Comunicações. Deputado Gustavo Valadares, comunicando seu afastamento do exercício do mandato a partir do dia 11 de julho de 2023, para assumir o cargo de secretário de Estado de Governo, ciente, publique-se. Presidência informa que foram aprovados conclusivamente, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos 2617/2023 da Comissão de Assuntos Municipais 2638/2639/2023, da Comissão de Transportes 2643/2648, da Comissão de Segurança Pública 2651/2652/2655-2659, da Comissão de Educação. Publique-se para os fins do artigo 104 do Regimento Interno. As comissões permanentes comunicam a apreciação conclusiva de matéria na seguinte reunião: Comissões de Transporte, de Segurança Pública e de Administração Pública, reuniões ordinárias, dia 4/7/2023, e Comissão Comissões de Educação e Assuntos Municipais, reunião ordinária de 5/7/2023. Requerimento número 2529/2023, do deputado Cristiano Silveira, solicitando o desarquivamento do projeto de lei número 3652/2022. Requerimento 2547/2023, do deputado Betinho Pinto Coelho, solicitando o desarquivamento do projeto de lei número 3044/2021. A presidência defere os requerimentos de conformidade com o inciso 32 do artigo 232 do Regimento Interno. Esgotada a matéria destinada à primeira fase, a presidência passa à segunda fase da ordem do dia, com discussão e votação de matéria constante na pauta. A presidência pede ao deputado João Vitor Xavier que faça as chamadas às deputadas e deputados para que possamos iniciar a votação deste projeto. Tadeu Martins Leite. Leninha. Agora são 2:18. Nós estamos acompanhando direto aqui do plenário da Assembleia Legislativa em Belo Horizonte a reunião ordinária desta quinta-feira. Neste momento, o deputado João Vitor Xavier está fazendo aqui a recomposição do quórum, a chamada para a recomposição do quórum aqui no plenário.
Foi uma solicitação do presidente da Assembleia, deputado Tadeu Martins Leite, que coordena os trabalhos aqui nesta reunião ordinária desta quinta-feira. Eu converso com o Heitor Peixoto sobre a pauta de votações aqui do plenário, que hoje tem um projeto de lei e um projeto de resolução. Heitor, já temos acordo para a votação do projeto de lei 767 de 2023, pelo que estamos observando aqui na Assembleia nos últimos dias? É, Fernanda, como a gente teve, né, a aprovação do piso da educação na parte da manhã, abriu-se então o caminho e atendendo inclusive um pedido que tem sido feito pela oposição desde a semana passada com relação à prioridade na votação de matérias. A oposição sempre sustentando que desejava votar primeiramente o piso, né? Foi o que aconteceu na parte da manhã, início de tarde aqui no plenário. E isso cria, né, de fato, as condições para que possamos ter a votação desse projeto 767, que autoriza o Estado a fazer aditamentos aí na negociação da dívida com a União e também, principalmente, né, o foco do Estado agora, a adesão ao PAF, né, o Programa de Acompanhamento e Transparência Fiscal. Temos a presença, né, em plenário do presidente da Assembleia, da Tadeu Martins Leite, também isso indica em boa medida que teremos, né, a votação desse projeto nos momentos seguintes aqui dessa reunião. E esse expediente da chamada, né, recomposição de quórum, também indica que o projeto deve ser colocado em votação em breve. Explicando para o telespectador, né, então, para ser votado o projeto, são necessários pelo menos 39 deputados votando. Não quer dizer que o projeto tenha que ter 39 votos favoráveis. É preciso que tenha 39 deputados votando. Aí é maioria simples, né? É a votação de um projeto de lei ordinária, que é o caso aí do projeto do PAF. Então, nesse momento, o deputado João Vitor Xavier chama, né, todos os deputados, um por um, para registrar a presença e verificar se há, portanto, esses 39 deputados presentes em plenário para a votação. Sobre o projeto em si, né, Fernanda, a gente teve uma forte obstrução da oposição ao longo desse processo. O argumento central da oposição, o entendimento, é que o projeto, né, a adesão ao PAF é uma das condições para os estados que queiram aderir ao regime de recuperação fiscal. O governo tem afastado, né, as representações do governo aqui na Assembleia, e o próprio governo do estado tem afastado essa argumentação neste momento, né, dizendo que não é o regime de recuperação fiscal que está sendo analisado agora, mas a necessidade dessa anuência, dessa autorização da Assembleia de adesão a esse programa. Por quê? Há um ano atrás, em 30 de junho do ano passado, o Estado firmou o 11º aditamento da renegociação da dívida com a União, prevendo ali, Fernanda, valores relativos de 2016 a 2018. Por essa negociação feita ano passado, então, o Estado ganhou condições diferenciadas de pagamento desses valores. Mas, ali naquele momento, ano passado, o Estado se comprometeu com a União a fazer adesão a esse programa. Para fazer essa adesão é necessária a aprovação da Assembleia. O projeto, né, esse projeto que está sendo, que está na pauta agora, ele foi encaminhado para a Assembleia, ele chegou no dia 18 de maio. Como o prazo aí ficou um pouco apertado, a oposição conseguiu fazer a obstrução a ele e o governo não conseguiu aprová-lo no prazo que pretendia, que era até o dia 30 de junho, né, que era o prazo final aí, combinado com a União. O que acontece agora? O Estado tem argumentado, né, que a falta de adesão a esse programa implica numa obrigação de pagamento imediato de 15 bilhões de reais à União. A gente teve desdobramentos disso, né, Fernanda, nos últimos dias, né, desde ontem. A União, de fato, notificou o Estado de Minas Gerais de que o Tesouro Nacional, né, notificou o Estado de que iria adotar as medidas ali para receber, né, o valor. Esses valores relativos a essa negociação que deixou de ter ali o lastro jurídico, né, por não ter tido adesão ao PAF no prazo delimitado. Não há perspectiva de negociação diretamente do Estado com a União, exatamente por não termos esse instrumento jurídico firmado aí entre esses dois entes. Então, o caminho que o Estado tinha e adotou foi o da judicialização. A exemplo do que fez com relação ao regime de recuperação fiscal, o governador Romeu Zema foi ao Supremo também questionar, pedir mais prazo, né, para adesão ao PAF.
As informações que estão circulando hoje na imprensa são de que a ação foi recebida no Supremo, ela foi para o ministro Nunes Marques, o mesmo que relatou aí a questão do regime de recuperação fiscal, e que ele abriu um prazo de 72 horas para que a União se manifestasse a respeito dessa situação. Bom, o que está sinalizado aqui, né, o que deve acontecer nos próximos momentos aqui no plenário é a aprovação do projeto, né, e aí ele deve seguir para o governo do Estado fazer a sanção, que deve acontecer de maneira muito rápida também. Então, dentro desse próprio prazo de 72 horas para que a União se manifeste, poderemos ter já a adesão ao PAF referendada pelo Parlamento e sancionada pelo governador. Agora é um entendimento aí jurídico se o fato de ter extrapolado o prazo, se há implicações para o Estado, né, cobrança de valores em cima dessa situação. É o que a gente vai acompanhar nos próximos dias, né, aqui no Estado. Sim. Agora, Heitor, o fato de esse projeto passar hoje aqui na Assembleia, e ontem a gente conversou com deputados da oposição aqui no Assembleia ao Vivo, não significa que os deputados da oposição, que o bloco de oposição é favorável a esse assunto, a continuidade desse assunto aqui no Parlamento, a adesão ao regime de recuperação fiscal, né? As manifestações são todas contrárias, né, Fernanda, da oposição, em relação tanto ao PAF em si, né, porque o deputado Cristiano Silveira esteve aqui ontem, né, conversando com você aqui na bancada, e ele mencionou a falta de informações em torno desse projeto. Né, ele até mostrou aqui o projeto, que ele está em apenas uma página, são só 3 artigos. Então, a oposição tem manifestado no sentido de que não há informações suficientes até para saber como é que se darão essas possíveis negociações e aditamentos futuros da dívida do Estado com a União. Então, pelo menos até ontem, o foco da oposição seria de continuar obstruindo esse projeto. E com relação ao regime de recuperação fiscal, que não está exatamente dentro desse projeto, é um outro projeto, que inclusive até o dia de ontem permanecia arquivado aqui na Assembleia, embora o governador já tenha pedido o desarquivamento dele, em cima dessa plataforma. Então, aí é que não tem concordância alguma por parte da oposição com relação às contrapartidas que são exigidas do Estado para adesão a esse regime de recuperação fiscal, especialmente privatizações, questões relativas ao serviço público e também debates aí sobre uma possível perda de autonomia do Estado, já que o regime de recuperação fiscal ele é acompanhado por um conselho de supervisão que tem 2 entes ligados ao poder central e apenas 1 do Estado de Minas Gerais. Entendimento, inclusive, que a própria Assembleia poderia perder protagonismo aí e relevância nas discussões em torno das questões relativas ao gerenciamento do Estado de Minas Gerais, fiscalização, entre outras questões. Então, os líderes têm mencionado assim, na discordância, mas tendo tido um acordo para a votação do projeto, é o que se espera neste momento, que a adesão ao PAF, né, esse projeto que autoriza essa adesão ao PAF, ela seja aprovada nesta reunião de plenário desta tarde. Heitor, só registrando que no início da reunião de plenário foram recebidas mensagens, foram lidas mensagens, uma delas em que uma mensagem comunicando o afastamento do deputado Gustavo Valadares a partir da próxima terça-feira, deputado que vai se tornar o secretário de Estado de Governo. Hoje ele é líder do governo aqui na Assembleia, mas será o próximo secretário de Estado de Governo. É a figura que faz a interlocução entre Executivo e Legislativo. Ok, vamos então continuar acompanhando os trabalhos, porque as chamadas aqui para a recomposição do quórum já foram feitas e o presidente vai colocar então o projeto de lei 767 em votação aqui neste momento. Termos aditivos a contratos firmados com a União para a conversão do Programa de Reestruturação e do Ajuste Fiscal em Programa de Acompanhamento e Transparência Fiscal. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto. Presidência suspende por 2 minutos os trabalhos. Cadê o deputado? Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, nós vamos entrar num processo de encaminhamento, presidente, e um encaminhamento claro e direto, contrário à votação
desta proposta do governador, o tão famoso e falado PAF. E hoje é um dia importante, porque ao poder encaminhar e discutir esse projeto, nós temos a oportunidade de esclarecer a verdade dos fatos. O governador, semana passada, por conta desse projeto, falava que tinha um prazo, que diante de um prazo teria um pagamento de uma multa, e, com todo respeito às posições divergentes e legítimas democraticamente aqui, não há ninguém que tenha condições de entregar um documento que o governo não encaminhou, provando que valor é esse, que dívida que é essa, que impacto que é esse. Nós estamos votando ou sendo pressionado, quem é a favor, quem é contra, a encaminhar um projeto que diz respeito, sim, a um vínculo direto, porque ele tem critério, ele é critério básico para que o governo assine o regime de recuperação fiscal, ele é critério básico, isso nós sabemos, está na lei, para assinar o regime de recuperação fiscal, vários critérios, e um deles tem que ter essa lei aprovada. Mas o governo, além de querer aprovação por conta disso, falava com relação a uma dívida de um impacto que ninguém comprovou, ninguém. 10 bilhões, 15 bilhões, 16 bilhões, 5 bilhões. É lógico que ninguém está brincando com números aqui, dizer que é pouco. É muito dinheiro, mas para um governo que, nos últimos 4 anos e meio, não pagou um centavo da dívida com a União, tem dinheiro em caixa, o Sinfas Fisco acompanha isso diariamente, qualquer um pode acompanhar pelo site do Sinfas Fisco as contas do governo, todas elas, a soma hoje de mais de 30 bilhões de reais em caixa, obviamente referente às dívidas que o governo não pagou. Então, ninguém é irresponsável a dizer que uma votação dessa vai colapsar as contas do Estado. Pode impactar no sentido do governo começar a pagar uma conta que ele não pagou até hoje. Agora, colapsar é mais um daqueles discursos falaciosos do governo. O mesmo que vinculou esta votação ao reajuste dos servidores, colocando na conta da oposição que não teria reajuste. Foi votado hoje. Então, nós estamos aqui para mostrar que toda essa narrativa foi mentirosa. Uma pena, porque a gente poderia sentar, conversar, aliás, como estávamos conversando muito bem semana passada com o então secretário de governo que foi demitido pelo governo no meio disso tudo, porque nada é às claras. Nós levamos um mandato inteiro, o mandato passado, questionando o governo e pedindo informações sobre, como, porque ele põe em dúvida os valores que a gente coloca, que está nas contas do governo. Ele coloca em dúvida a todo momento. Nós tivemos que entrar na justiça para saber qual é o valor real das contas do Estado. Ganhamos, mas o governo foi de novo com uma liminar para derrubar a liminar, para não informar o valor que ele tem em contas. Então, a gente fica nesse jogo triste de desinformação, de total falta de transparência do governo do Estado, com servidores sem reajuste, sem informação, com as estradas sucateadas, sem investimento, mas o governo privatizando para resolver. E o governo vendendo que as contas estão ruins e tem dinheiro em caixa. O governo falando que não consegue dar um reajuste. E, como nós vimos, nós temos na educação valor vinculado. Então, as mentiras têm perna curta. O governo vai atropelando, ele não informa, vende uma versão e encha a sua bolha de desinformação, cria essa polarização negativa, não só na sociedade, nas categorias, mas aqui dentro da própria Assembleia, porque fica colocando um deputado contra o outro. Nós não somos adversários aqui, nós lutamos por uma Minas melhor, nós queremos um parlamento que dialogue, um parlamento que ofereça à sociedade resultados, mas o governo pressionando. Então, eu não tenho dúvida da importância da gente realmente colocar as informações às claras e, presidente, não votar esse projeto. Por isso, nós vamos, na medida do possível da obstrução, e, obviamente, chega uma hora
e é democrático e regimental, vai ser votado, nós vamos votar contra, com a certeza de que o caminho que está, que a Assembleia está traçando a partir dessa votação, é um caminho penoso, diretamente aos servidores do Estado, consequentemente e automaticamente às políticas públicas do Estado. Porque o caminho de ir aprovando propostas que têm vinculação direta ao regime de recuperação fiscal cria a perspectiva da aprovação dessa proposta, do governo querer vir assinar, e se vier assinar, as consequências a grande maioria aqui sabe. Diretamente aos servidores, sem reajuste, nem mesmo da recomposição das perdas inflacionárias nos próximos 9 anos. Imagina o seu salário congelado durante 9 anos, que é isso que o governo está propondo, esse absurdo que vai além daquilo que a própria lei do regime de recuperação fiscal obriga. Ela fala apenas de aumento real, mas o governo do Estado, na proposta que protocolou o ano passado no Ministério da Fazenda, foi ainda mais duro, o que fez o Ministério soltar uma outra nota questionando o governo se era isso mesmo, porque não precisava. A proposta que o governo quer assinar do regime de recuperação fiscal obriga o compromisso do governo de não dar reajuste nos próximos 9 anos de aumento salarial. Mas perdas inflacionárias, você impor aos servidores públicos ficarem 9 anos sem reajuste, você não ter reajuste nos índices de investimento na saúde e na educação, você sucatear o serviço público, nós não podemos aceitar isso. Sabemos a situação econômica do Estado, mas sabemos que este não é o caminho para a solução. A solução começa, primeiro, obviamente, para diminuir a dívida do governador pagar. Porque imagina você, com qualquer dívida que seja, ficar 4 anos e meio sem pagar ela. Sua dívida vai aumentar. Se você deve na padaria, no cartão de crédito, no supermercado, no carro, seja o que for, que na casa, o Estado não vai ser diferente. Ficar 4 anos e meio sem pagar vai aumentar a dívida. E é o que está acontecendo com o Estado. O Estado está mais endividado e guardando dinheiro. É uma matemática, uma gestão que a conta não fecha. Mas, nesse sentido, nós estamos encaminhando o voto contrário. E sem dizer que o regime de recuperação fiscal, que o governador prega para todo lado ser tão importante, ele não desarquivou esse projeto até hoje. Merecia uma manchete nos jornais, se tiver algum TV, jornal ouvindo a gente, a melhor manchete seria como o governador Zema engana o STF. Porque ele conseguiu, você merece parabéns aqui, a capacidade de enganar a totalidade dos ministros do Supremo que deram a liminar para o governo continuar não pagando a dívida. Porque ele fala do regime de recuperação fiscal, da sua importância, que foi arquivado ao final da legislatura, dia 31 de janeiro, e até hoje ele encaminhou um pedido aqui, dia 1º de junho, mas não foi desarquivado ainda. Olha o interesse que o governo tem de um projeto que é o mais importante para ele e não foi nem desarquivado. Ele não discute, ele não põe a proposta na mesa, nenhum dos poderes. A Assembleia Legislativa, o presidente não tem essa informação, nós não temos qual é o que foi apresentado em Brasília, que proposta que é do regime. O Tribunal de Justiça não tem, o impacto vai ser direto no tribunal, aos servidores. O Ministério Público não tem, o TCE não tem. Ninguém que será afetado diretamente por essa proposta do plano de recuperação, do regime de recuperação fiscal, tem a proposta do governo. E o exemplo que nós estamos vivendo, por exemplo, essa semana, ontem, hoje, em Brasília, com a discussão e votação e o avanço da reforma tributária, que depois de 30 anos, o presidente Lula consegue agora fazer um debate amplo com a sociedade, governadores, prefeitos, e votar uma reforma tributária com um debate amplo, transparente, para resolver e avançar no desenvolvimento da economia do nosso país. Na contramão, um governador que esconde as contas, mente para o Tribunal para o Superior Tribunal Federal, e não apresenta essa casa a proposta que, segundo ele, é a mais importante para resolver os problemas das contas do Estado. Então, nós vivemos numa obscuridade gigantesca, uma falta de transparência e informação enorme, e querem que a gente vote um projeto como esse. Então, eu não tenho dúvida em caminhar contra esse projeto pela sua falta de informação e pelas consequências e impactos penosos que ele tem na vida do povo mineiro.
Obrigado, deputado Ulisses Gomes. Com a palavra para encaminhar esse projeto, o deputado Cristiano Silveira. Senhor presidente, nobres colegas, quero ser bastante objetivo aqui na minha fala, presidente, que a gente já tem feito essa discussão sobre esse projeto já há alguns dias. Primeira coisa, vamos restabelecer aqui algumas verdades, porque o governador Romeu Zema utiliza do artifício mentira para poder tentar justificar o que faz e convencer a sociedade mineira. Primeira coisa que é importante estabelecer aqui, porque a maioria dos deputados que estão aqui nesse plenário não estavam aqui em 2015, é contar um pouco da história. A história da dívida de Minas, claro, ela é muito anterior a isso, mas eu vou partir de um ponto para que as pessoas possam compreender. Quando nós chegamos aqui em 2015, primeiro ano do meu primeiro mandato, nós votamos o orçamento do Estado, porque ele não havia sido votado até o final de 2014 pelo governo anterior, o governo do PSDB que nos antecedeu. E, naquele momento, quando nós votamos o orçamento, nós já tínhamos identificado que o Estado tinha uma dívida de cerca de 7,2, 7,5 bilhões de reais, a herança que estávamos recebendo do governo do PSDB, que hoje compõe o governo Romeu Zema e a base do Romeu Zema. Ocorre que, naquele ano, Minas Gerais agrava a situação econômica. A partir do golpe contra a presidenta Dilma, a situação financeira, ela fica pior pelo cerceamento que o nosso Estado começa a resolver. A queda do preço das commodities no mercado internacional impacta a arrecadação de Minas Gerais. E isso tudo foi agravando a situação, sem dizer que, naquela época, o governo do PT pagava mensalmente as parcelas da dívida com a União. Pagou durante 4 anos. Mesmo assim, teve a capacidade de, por exemplo, já no início do governo, importante que os deputados que representam a segurança pública aqui me escutem, honrou 2 parcelas do acordo da segurança que havia sido feito pelo governo Anastasia. Eram 3 parcelas. O governo anterior pagou 1 parcela e deixou 2 para o governo Fernando Pimentel, que, ainda com toda a dificuldade financeira, Macaé, honrou o compromisso com a segurança pública. Honrou o compromisso. E digo isso porque esse governo que negociou com a segurança no mandato passado o aumento em 3 parcelas não cumpriu, e esse governo também hoje mobiliza a sua base para votar contra a emenda da segurança. Eu quero dizer que, na semana passada, um colega parlamentar ligado à segurança publicou na sua rede social uma foto da deputada Beatriz Cerqueira quando o presidente Lula falando: olha o PT votando contra o aumento de servidores. Eu quero perguntar ao colega parlamentar se ele vai publicar nas suas redes a foto dos deputados que não votaram junto com a segurança, dizendo que eles foram contra a segurança, do qual ele diz que ele representa. É por isso que, quando a gente diz que tem que estabelecer aqui a relação, o respeito, é porque essas coisas nos pegam na contradição. Então, nós vamos acompanhar a rede social para ver se vai publicar, para manter a coerência. Bem, continuando, eu quero dizer que o governo, então, Fernando Pimentel, do PT, pagou as parcelas da dívida com a União durante todo o governo e tentou, junto à Justiça, uma liminar para suspender o pagamento dessa dívida. Essa liminar foi concedida quando? Em dezembro de 2018. Ou seja, o Pimentel não teve 1 mês do efeito da liminar, do qual ele tanto buscava. Mas o governo Zema passou o seu primeiro mandato e parte desse mandato não pagando sequer uma parcela da dívida com a União, o que lhe permitiu, inclusive, colocar o salário do servidor em dia, atrasado, que poderia ter feito no primeiro mês de governo e esperou quase 2 anos para fazer. Então, vamos lembrar dessas coisas para restabelecer um pouco da verdade da história de Minas Gerais com relação ao debate que a gente faz aqui de finanças. Repito, o governo Zema, que ele fala da herança que recebeu do Estado, recebeu como herança a suspensão do pagamento da dívida da União. Sobre essa herança, ele nada comenta. Ele nada comenta. Então, eu estou trazendo aqui para entender a que ponto nós chegamos. O governo Romeu Zema, o governador Romeu Zema, parece que está de acordo quando propõe 300% de aumento para ele e para seu secretariado e subsecretário. Nesse momento, Minas não tem problema orçamentário. Nesse momento, Minas não tem problema financeiro. O governador não tem problema quando libera, autoriza a obra de uma rodovia que, curiosamente, por coincidência, tem acesso até
a propriedade da sua família, 41 milhões. Alguns parlamentares disseram o seguinte: não, mas essa obra é necessária. A pergunta que faço, será que ela é necessária em detrimento de outras obras que esperam há mais tempo? Cito, por exemplo, a MG-122, que vários colegas parlamentares que são do norte de Minas sabem do que eu me refiro, sabem quantas pessoas já morreram ali nos últimos meses? Uma rodovia onde as pessoas estão morrendo reiteradamente, será que não seria mais prioridade do que aquela que, curiosamente, coincidentemente, vai levar, vai valorizar a propriedade da família do governador? Então, eu quero trazer essas questões para a nossa reflexão, do debate que nós precisamos fazer aqui. Outra questão que eu trago aqui. O governo de Minas Gerais, do Zema, ele estendeu até abril de 2024 um contrato milionário para fornecer buffet de luxo, ampliando o valor para 7,5 milhões. Os gastos previstos são com canapés, folhados, mini-quiches, arranjos de flores, estrutura de som, painéis de LED, televisores, móveis, iluminação para eventos do governo, entre outros. Mas Minas Gerais está quebrado, deputado Celim. 7,5 milhões para buffet, para gastronomia do governo, tem. Mas diz que tem que aderir ao regime de recuperação fiscal, que tem que botar o PAF. Para fazer graça para seus amigos, doadores de campanha, donos de locadora, Minas não está quebrado, tem dinheiro, dá para abrir mão de bilhões de reais. Mas quer pôr aqui na conta da Assembleia qualquer coisa que o governo tem que fazer no sentido de cumprir suas obrigações com o governo federal. Ora, se o Tesouro Nacional já tinha avisado o governo um ano antes que ele tinha que aprovar o PAF aqui na casa, por que somente em maio o governo do Estado encaminha esse projeto aqui para a casa? Somente em maio. Por que esse projeto ficou parado quase um mês na CCJ, do qual o governador tem maioria? Ou seja, a responsabilidade do que está acontecendo, caso o governo tenha que pagar, é única e exclusivamente do governador, que não é atento à responsabilidade que tem que ter com as matérias que aqui precisam ser votadas e, ao mesmo tempo, manda um recado para a sociedade de que, em algum momento, é crise, em outro momento, vai tudo bem, muito obrigado, quando se trata dele e de seus amigos. A pergunta que faço, os colegas parlamentares estão suficientemente, então, à vontade de votar essa matéria diante de tudo que eu estou trazendo? Diante de tudo que eu estou dizendo aqui? E, por final, presidente, eu quero ler aqui, eu quero fazer a leitura aqui do projeto do PAF. Eu vou ler o projeto. Está vendo esse projeto aqui, gente? Denso. Vocês devem imaginar o seguinte, nossa, aí deve estar tudo, né? Anexos, prestação de conta, o que tem saldo bancário, porque o sindicato está falando que é 32 bi, que tem conta, que o governo tem conta, disponível em conta, ninguém vem aqui desmentir. Trazer um extrato dos bancos e falar que é um mentiroso. Não é não, aqui, ó. Olha o que está no extrato do banco. Desafio. Desafio. Até agora ninguém subiu. E eu vou ler para vocês aqui o projeto do PAF. Está vendo isso aqui? É só anexo. O PAF, Macaé, é isso aqui, ó. Essa folha, que só tem uma página, que não tem nada do lado, é o projeto tão importante e complexo do qual o governador quer que a gente vote de qualquer maneira. Sabe quantos artigos esse projeto tem? Três artigos. Três artigos, por quê? O artigo 3º fala, essa lei entra em vigor na data de sua publicação, não trata da essência do projeto. É isso aqui, colegas deputados, que vocês vão votar. Nada no verso? Na frente, três pequenos artigos. Projeto que trata de matéria tão importante, do qual o governo deu chilique, porque não conseguiu votar na semana passada, está aqui. Pergunto novamente, os parlamentares que representam o povo mineiro, se sentem à vontade de votar um projeto que tem dois artigos, porque um fala só da publicação, sem mais informações, sem mais dados? Se sentem à vontade de votar um projeto do qual o governo não fala o que ele tem disponível em conta? Se sentem à vontade de votar um projeto que o governo fala que está diante de uma crise, mas concede benefícios para a locadora, aumente 300% para si mesmo, fazendo obra até o sítio de sua família, 7,5 milhões de reais para buffet? Eu não me sinto à vontade. Portanto, quero encaminhar o voto não a esse projeto. Obrigado, deputado Cristiano Silveira. Com a palavra para encaminhar este projeto, deputada Macaé Evaristo. Boa tarde. Boa tarde, presidente. Boa tarde, senhoras e senhores. Saindo aqui de uma manhã muito produtiva e importante, em que vencemos, né, aprovamos aqui o reajuste
dos Trabalhadores em Educação. E passamos agora à discussão, encaminhamento do projeto de lei 767/2023. Eu vou começar aqui trazendo uma matéria que está no portal da Secretaria da Fazenda do governo do Rio Grande do Sul. Essa matéria diz que, no dia 24 de maio, os governadores do Rio de Janeiro, Cláudio Castro, o governador de Minas Gerais, Romeu Zema, o governador de Goiás, Ronaldo Caiado, e o governador do Rio Grande do Sul, Eduardo Leite, foram se reunir com o ministro Fernando Haddad. Para quê? Para falar do regime de recuperação fiscal e da dificuldade dos estados de honrar com o regime de recuperação fiscal. É bem importante a gente compreender isso, porque o estado do Rio de Janeiro e o estado do Rio Grande do Sul, assim como Minas Gerais, são estados, né, que têm muitos problemas, muitas dívidas com a União, bem como tem muito a receber, no caso do caso de Minas Gerais. Mas tanto o Rio de Janeiro quanto o Rio Grande do Sul, eles aderiram ao regime de recuperação fiscal no ano passado. Passaram de 2019, 2020, 2021, 2022, por força de liminar, sem pagar nenhum centavo da dívida, assim como fez o governador Zema em Minas Gerais. Mas esses estados fizeram adesão ao regime no ano passado. A adesão ao regime, ela traz implicações que a gente tem discutido aqui. Proibição de concurso público, de contratação de servidores, proibição de reajuste de salário, recomposição salarial. Impõe a privatização das empresas públicas. E o regime, ele também prevê que a dívida, ela comece a ser paga progressivamente, em 9 anos, 1/9 a cada ano, né? Então, no primeiro ano, o gestor não paga nada, quando faz adesão ao regime, e, passado 1 ano, ele começa a pagar progressivamente, 11%, 22%, 33%, sucessivamente, ao final de 9 anos, ele passa a pagar o montante, o conjunto da dívida. O que a gente percebe, né? Inicialmente, tem uma grande, né, comoção para que o estado faça adesão ao regime de recuperação fiscal, mesmo porque a adesão desse regime, ele resolve o problema, supostamente, né, do endividamento do estado para o governante da ocasião. Mas é fato que o estado, né, a dívida do estado de Minas Gerais, ela não cessa com a adesão do regime de recuperação fiscal. E uma coisa interessante que qualquer pessoa que está me ouvindo aqui vai conseguir entender, né? Quem já comprou uma casa própria financiada pela Caixa, né, sabe que a gente dá uma entrada, não é? Depois a gente começa a pagar, mas a gente começa a pagar da prestação mais cara, Sargento Rodrigues, para no final a gente pagar pouquinho. Não é assim? Exatamente. No caso da adesão ao regime de recuperação fiscal, não é assim, não. Quem faz o negócio, no primeiro ano não paga nada, no segundo ano começa a pagar 1/9 da dívida e assim sucessivamente. Isso significa que a gente está transferindo a responsabilidade do gestor atual para o gestor futuro, sem efetivamente debater o que está por trás dessa adesão, sem discutir efetivamente por que é que a gente tem que pegar o patrimônio do estado. Vamos pensar Minas Gerais, as empresas mineiras,
o valor dessas empresas, o que elas operam. Por que que é que a gente tem que entregar o patrimônio dos mineiros? Por que é que a gente tem que deixar o cidadão mineiro sem acesso à educação? Porque como é que nós vamos ampliar o atendimento educacional, por exemplo, para o ensino médio? Como é que a gente vai aportar recursos para que os municípios efetivamente consigam garantir o atendimento integral às crianças de 0 a 3 e ampliar a educação integral no estado de Minas Gerais? O que acontece é que o Rio Grande do Sul, assim como o Rio de Janeiro, passado o primeiro ano que não pagaram nada da dívida, já foram bater lá na porta do ministro Fernando Haddad para dizer: nós não temos como pagar a dívida. Nós não queremos pagar a dívida, não temos como pagar a dívida. Mas, por exemplo, no Rio Grande do Sul, todas as empresas públicas foram privatizadas. Todo o patrimônio da população rio-grandense foi privatizado. Então, fez a privatização, o dinheiro, ó, sumiu. E nada de pagamento da dívida, que vai ficar novamente nas costas da população. Por isso é que não dá para a gente fazer uma adesão ingênua e achar que está tudo bem, que basta um PL, né, gente, que autoriza o Estado a renegociar, que a gente não discuta aqui os termos dessa negociação, inclusive discutir do ponto de vista do como se dá esse financiamento, como que é feito os reajustes, se a gente concorda mesmo com as taxas dos indicadores que são aplicados para reajustar o conjunto da dívida. Tem uma outra questão, deputada Marli, a questão das isenções. O que acontece nesses estados, né, não é diferente em Minas Gerais, é que se faz uma política sistemática de isenção de impostos, de tributos, para, né, gente, as empresas aliadas. A gente viu votar aqui, antes do PAF, 300%, desculpa, de 4 para 1% a isenção para as locadoras de veículo. E, ao mesmo tempo, um reajuste de 300% para o governador, para o secretariado. Olha, a isenção fiscal que se faz lá no Rio Grande do Sul é maior do que a folha de pagamento de todos os profissionais da educação e da manutenção da educação no estado do Rio Grande do Sul. Estou falando do Rio Grande do Sul porque é um estado que já passou pelo que querem fazer aqui em Minas Gerais e que está dando muito errado, porque a dívida permanece, porque a precarização do serviço público é extrema. Porque a educação, as unidades básicas de saúde, os hospitais públicos é que estão pagando a conta, é o cidadão e a cidadã que estão pagando a conta. E isso não é discutido aqui, isso não é levado em consideração. E se quer aprovar a qualquer custo um PL e ainda nos acusam, né, gente? Nos acusam de ódio. Pelo contrário, a gente tem muito amor no coração, a gente tem muita certeza de que a gente precisa pensar na dignidade da população mineira e que o patrimônio dos mineiros não pode ser vilipendiado, não pode ser entregue. Então, por isso, meu encaminhamento é contrário ao PL 767. Não sejamos entreguistas, tenhamos brio. E vamos defender Minas Gerais. Obrigado, deputada Macaé. Com a palavra, para encaminhar esse projeto, deputado Sargento Rodrigues. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas. Presidente, nosso encaminhamento também é contrário à matéria, ao PL 767, porque, diferentemente de algumas falas
lá na Comissão de Administração Pública e na Comissão de Fiscalização Financeira Orçamentária, o PL é mais um requisito, para a camisa de força chamada Regime de Recuperação Fiscal. E é uma camisa de força sem retorno, porque depois que o governo preferiu ir ao próprio judiciário, buscou do STF, e o STF, mais uma vez, atropelou as leis e permitiu que o governador de Minas aderisse ao regime de recuperação fiscal. Bom, mas com a decisão do STF, então está tudo terminado? Não. Ainda existem outras leis a serem votadas nesta casa. Uma delas é o PL 767. E isso, senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, tem impacto direto nas carreiras de servidores e servidoras do Estado de Minas Gerais. Inclusive, impacto aqui, deputado Eduardo Azevedo, aqui, no próprio Legislativo, tem impacto no Judiciário, no Ministério Público, no Tribunal de Contas, na Defensoria Pública, no Executivo. Não sobra nenhum servidor que não será atingido pela camisa de força. Bom, mas atingido em quê? Alguns oradores aqui já fizeram algumas exposições, algumas falas. Eu quero aqui trazer aqui dispositivos da Lei Complementar Federal 159, que disciplina o regime de recuperação fiscal, e trazer aqui, por exemplo, o que diz o artigo 2º, inciso 4º e o inciso 7º. Mas, principalmente, o inciso 4º. Inciso 4º diz o seguinte, artigo 2º, o plano de recuperação fiscal será formado por leis ou atos do Estado que desejar aderir ao regime de recuperação fiscal por diagnóstico em que se reconhece situação de desequilíbrio financeiro por metas e compromissos e pelo detalhamento das medidas de ajuste com os impactos esperados e os prazos para a sua adoção. Inciso 7º, a revisão dos regimes jurídicos de servidores da administração pública direta, autárquica e fundacional, para reduzir benefícios ou vantagens não previstos no regime jurídico dos servidores da União. Deputado Ulisses, muitos benefícios e vantagens que foram alcançados pelos servidores que estão na Constituição do Estado e nas leis complementares, estatutos, leis orgânicas, que não estão previstos nos servidores da União, serão retirados pelo governo do Estado. Então, para você que está nos assistindo, você que é servidor público, civil ou militar, essa camisa de força que nós estamos falando é que o governo do Estado está aderindo. Vou repetir, revisão dos regimes jurídicos de servidores da administração pública direta, autárquica e fundacional. Mas o artigo 8º da mesma Lei Complementar Federal 59, uma das leis que disciplina o regime, nós temos ainda o artigo 8º, são vedados, ou traduzir melhor, é proibido ao Estado, durante a vigência do regime de operação fiscal, a criação de cargos, emprego ou função que implica aumento de despesa, a alteração de estrutura de carreira que implique aumento de despesa. Então, você aí, que é servidor público, civil, militar, que espera que a sua carreira seja alterada, se ela tiver aumento de despesa, já era. É vedado
sob a égide do regime de recuperação fiscal. A admissão ou contratação de pessoal, o inciso 4º do artigo 8º. O inciso 5º, a realização de concurso público, é também proibido. Mas, deputado, vai proibir? Vai. Qual é a ressalva? Apenas para repor a vacância do cargo, por aposentadoria, por morte, porque o servidor passou em outro concurso. Então, não terá aumento de efetivo. Nós teremos, ao longo de 9 anos, aumento de serviço para a educação, para a saúde, para a segurança, para todos os servidores. Mas nós não poderemos ter aumento de efetivo, apenas repor os cargos que serão vagos com o passar do tempo. Mas o mais absurdo, deputado Eduardo Azevedo, o inciso 15 do artigo 8º da Lei Complementar 109 diz o seguinte: a propositura de ação judicial para discutir a dívida ou o contrato. Ou seja, depois que estiver sob a camisa de força, que não pode mais ter aumento real, que vai destruir as carreiras, ilustre colega deputada delegada Sheila, a camisa de força não permitirá aumento de efetivo. Sabe aquela alteração da lei orgânica da Polícia Civil tão esperada, que o governo não aprovou nesta casa, e que está aqui para ser aprovada? Se ela tiver impacto financeiro, com o regime, não pode, é proibido. Então, senhor presidente, senhores deputados, é isso que espera a camisa de força. É verdade a destruição do serviço público, porque ao achatar as carreiras, ao tirar um direito conquistado, ao diminuir a possibilidade de crescimento, o servidor vai ficar completamente desanimado, desanimado em trabalhar. Agora imagine os servidores da segurança pública. Nós tivemos uma batalha aqui hoje imensa, tentando conseguir uma parcela de recomposição. O governo disse que não tem condições. Imagina com o regime de recuperação fiscal. Mas o mais engraçado, deputado Gustavo Valadares, Vossa Excelência que é líder de governo, deputado Gustavo Valadares, eu quero fazer um apelo à Vossa Excelência e aos colegas deputados que aqui tomei conhecimento, doutor Jean, tomei conhecimento que a emenda da segurança pública, ao ser derrotada, foi comemorada lá na lanchonete por alguns, achando que derrotaram a nós, deputada Sheila. Acharam que derrotaram a nós. Não, não derrotaram, não. O mandato que eu exerço é uma procuração dada pelas urnas. O meu mandato não é guiado por líder. O meu mandato tem vida própria. O mandato que eu exerço é do eleitor. Não é o líder de governo que vai dizer se o que eu vou votar é justo ou não. O mandato que eu exerço é pela única vontade de quem me elegeu. Então, para aqueles que estavam comemorando, eu só vou deixar aqui mais um recado e já encerro, senhor presidente. Pensem muito antes de aprovar esse projeto e o restante das leis do regime. Porque os senhores, caso permaneçam aqui, o senhor governador Romeu Zema, daqui a 3 meses e meio, vai embora. Mas o Estado vai ficar sob a camisa de força nos próximos 9 anos. E aí serão os senhores e as senhoras deputadas que vão votar as leis que o governador quer, é que vai enfiar o Estado numa camisa de força. O mandato que eu exerço não está à venda para o líder de governo, nem para o secretário de governo. O mandato que eu exerço, ele é exercido de forma independente. O mandato que eu exerço não é trocado por emenda parlamentar. O mandato que eu exerço é para defender quem me colocou, quem me elegeu para exercer em seu nome. Muito obrigado. Obrigado, sargento. Deputado Sargento Rodrigues. Para encaminhar, deputada Bela Gonçalves.
Betinho, antes de falar? É? É sério? Eu sigo o líder. Então... Não é? Gente, boa tarde, presidente, boa tarde a todas as pessoas, né? Bom, acho que o que a gente está falando quando a gente fala de PAF é de regime de recuperação fiscal, que, como bem foi colocado aqui, é uma proposta de regime de destruição estatal. Destruição estatal, porque prevê privatizações, desestrutura o servidor público e, com isso, o serviço público. Ele é um regime que engessa e retira poder do parlamento. Aliás, antes mesmo do regime de recuperação fiscal ser aprovado, o Zema dá uma banana para a Assembleia Legislativa, entrando na justiça para tentar aderir ao plano da forma como ele quer, sem ter que passar por uma negociação, um debate, uma construção com essa Casa Legislativa. E por que ele não quer trazer esse tema aqui para essa Casa Legislativa? Porque não existe coerência no discurso do governador. Enquanto ele falou que não pode dar recomposição salarial dos servidores, hoje a gente aprovou o reajuste da educação, que tem a ver com o Fundeb. Mas o reajuste dos servidores públicos, que era a promessa de campanha dele, ele descumpre com base na lei de responsabilidade fiscal, mas essa mesma lei não se aplicou a ele e aos secretários quando ele aumenta em 300% o próprio salário. Aí já não vale. O Estado está quebrado e precisa aderir ao regime de recuperação fiscal a todo custo. A Assembleia é culpada por não ter aprovado o PAF na semana passada, mas não retirou daqui a proposta de isenção de IPVA para a Localiza, para o Salim Matar, para os amigos do rei. Então, o Estado, para ele, está quebrado, mas ele, junto com o Bolsonaro, fizeram uma negociação terrível para Minas Gerais, abrindo mão de receitas advindas da Lei Candir, porque as mineradoras do nosso Estado não pagam impostos estaduais, e, ao invés de fazer uma discussão séria sobre isso, um enfrentamento necessário sobre isso, abriu mão dessa negociação e tem acumulado mais de 50 bilhões de dívidas durante a sua gestão e agora com o direito de, pela justiça, ficar até o final do ano ainda empurrando essa discussão para frente, sem pagar as dívidas, enquanto ele dá isenções de impostos para os seus amigos. Então, desde o início dessa votação, nosso bloco e eu, enquanto parlamentar, nos posicionamos contrários ao regime de recuperação fiscal. Por coerência, hoje o nosso voto, obviamente, vai ser não, não ao PAF, não ao regime de recuperação fiscal, e esperamos que essa votação seja um recado bastante evidente para fora, inclusive, da Assembleia Legislativa, sobre a posição do parlamento em relação ao regime. Acho importante, estava conversando aqui há pouco com a Leninha, presidenta dessa casa, que a gente faça um debate aprofundado do nosso bloco sobre o regime e sobre as alternativas que a gente tem para conseguir garantir responsabilidade, de fato, com as contas públicas e não responsabilidade, de fato, com os amigos do rei e destruição do Estado, que é a proposta atual do Zema. Então, seguimos firmes nesse debate. Nosso voto será não a esse projeto. Obrigado, deputada Bela. Com a palavra para encaminhar, deputada Beatriz Cerqueira. Presidente, boa tarde. Boa tarde aos colegas parlamentares. Eu acho que a gente tem hoje, a imprensa está sempre acompanhando as discussões. Eu acho, presidente, que a gente tem hoje uma oportunidade única de fazer um diálogo direto com o secretário de Estado de Governo,
que enquanto deputado está aqui no tapete vermelho. Então, eu queria fazer alguns questionamentos ao governo, que, através do secretário de governo, que alguma hora vai entender que eu estou falando com ele, a gente vai entender um pouco como é que a gente chegou até aqui, né, Gustavo Valadares? Eu recebi aqui o número de um ofício da Secretaria do Tesouro Nacional ao Estado de Minas Gerais, o número do ofício SEI 4282, de 2023. Neste ofício, o Estado de Minas Gerais é comunicado da necessidade do aditamento e encaminhado as minutas do 13º aditivo de conversão do Programa de Reestruturação de Ajuste Fiscal. Sabe qual foi a data, gente, que esse ofício chegou, deputado Gustavo Valadares? Chegou esse comunicado ao governo do Estado? 11 de janeiro de 2023. Ou seja, em janeiro desse ano, o Estado de Minas foi comunicado pela Secretaria do Tesouro Nacional que deveria cumprir o prazo, fazer o aditamento. Como é que o projeto, nós estamos fazendo o encaminhamento dele agora, 767, chega à Assembleia Legislativa em 18 de maio? Percebe como é que o governo de Minas estava preocupado com o aditamento dessa dívida, gente? De um comunicado da Secretaria do Tesouro Nacional em janeiro, o governo... Quantos parágrafos tem o projeto? Deixa eu ver aqui, licença. Espera um minutinho. Gente, é um projeto de lei de 3 artigos... Vou contar as linhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 linhas. O governo, deputado Betão, ficou de janeiro a maio para escrever 3 artigos, 7 linhas. É sério que essa é a preocupação com o Estado de Minas Gerais? Eu tive o cuidado de pegar o protocolo e todo o procedimento do projeto de lei 767, que nós fomos chamados na última quinta-feira de oposição, quanto pior, melhor. Será que foi a oposição que quis o quanto pior, melhor? Quando, de uma notificação da Secretaria do Tesouro Nacional, em janeiro, para escrever 7 linhas, o governo só conseguiu encaminhar o projeto de lei para a Assembleia 18 de maio? É muita competência, não é? Jurídica, técnica e política. Eu vou seguir aqui, porque esse debate que eu estou fazendo é para a sociedade e para a imprensa que está nos acompanhando compreender o processo, para a gente saber mesmo se era uma prioridade do governo, que, primeiro, quis aumentar seu próprio salário, depois, quis fazer uma reforma administrativa para os seus cargos comissionados serem acomodados, tentou acabar com a FUCAM, destruiu o DETRAN, que agora está aí tudo na turma matar. Depois de tudo isso, é que o projeto de lei veio à Assembleia Legislativa. Então, a falta de zelo, o desprezo com o poder legislativo é uma característica do governo Zema. O desprezo à democracia, às relações autoritárias, de enviar um projeto de lei na reta final para fazer chantagem, para colocar sob a responsabilidade do Poder Legislativo 15 bilhões de um governo que demorou meses para escrever 3 parágrafos. Por isso que eu defendo tanto a educação, né, gente? Quando a gente vai tendo mais educação, a gente vai aprendendo a escrever melhor, a interpretar texto, a fazer a conta de matemática. Por isso que a educação é tão importante na vida das pessoas, né? Saber somar, saber dividir, saber multiplicar. 3 artigos, 7 linhas. E o governo, que só encaminhou o projeto de lei, porque essa é uma oportunidade inédita, porque, quando o deputado, nosso colega, que for nomeado, ele não pisa mais no tapete vermelho e não vai poder usar o microfone. Então, é a oportunidade dele se inscrever depois de mim e nos explicar como que, em janeiro, a Secretaria do Tesouro Nacional encaminhou a comunicação para o governo do Estado, que só conseguiu escrever 7 linhas... janeiro, fevereiro, março, abril, maio, 4 meses depois. Ainda assim, eu quero entender algumas datas.
O 11º termo aditivo ao contrato de refinanciamento da dívida com a União foi um acordo celebrado em 30 de junho de 2022. Por que esse projeto chegou aqui em 18 de maio de 2023? Sendo que o governo sabia, desde 30 de junho de 2022, que ele tinha que encaminhar o projeto para aprovação. De novo, 7 linhas... 3 artigos, muito difícil, demora um ano quase para que o governo escreva. 3 artigos, 7 linhas, encaminha a Assembleia Legislativa. O desprezo da turma do Partido Novo ao Legislativo se demonstrou nessas datas, que eu vou continuar dizendo aqui, de um projeto que ele tinha um ano para encaminhar. O projeto foi protocolado no dia 18 de maio de 2023. Ou seja, um projeto foi protocolado no dia 18 de maio, com um prazo que expiraria no dia 30 de junho. 7 linhas, 3 artigos. O protocolo foi no dia 18, foi publicado no Diário Oficial no dia 20, foi recebido na Comissão de Constituição e Justiça no dia 22 de maio. Eu queria entender por que, numa comissão que o governo é maioria, ele só conseguiu liberar o projeto de lei da Comissão de Constituição e Justiça no dia 20 de junho. O projeto de lei, que fomos acusados da oposição do quanto melhor, pior, ficou mais de 30 dias parado na comissão que o governo tem maioria. Lá é 5-2, gente. As CCJ são 5-2. Nós temos 2 vagas. Nós queremos lembrar do dia que a Comissão de Constituição e Justiça perdeu o quórum porque o governo não teve competência para manter o quórum da Comissão de Constituição e Justiça? É muita competência junto, né, no processo. Depois, dias na Comissão de Constituição e Justiça. Depois, nas outras comissões, o processo foi rápido, o plenário foi rápido, mas eu estou compartilhando essas datas pela minha oportunidade inédita de conversar do tapete vermelho com o próximo secretário de governo, mas eu estou compartilhando as datas para a sociedade ter uma capacidade crítica de entender o jogo que foi jogado aqui dentro da Assembleia, de um governo que tinha, desde o dia 30 de junho de 2022, desde essa data, ele assinou dizendo que encaminharia, esse termo aditivo. E, desde o dia 30 de junho de 2022, ele só encaminhou o projeto no dia 18 de maio de 2023, sendo que ele foi comunicado em janeiro pela Secretaria do Tesouro Nacional que ele tinha que cumprir as determinações para esse aditamento. O governo foi incompetente para conduzir esse processo. Cuidou do seu salário, cuidou dos seus cargos comissionados, tentou destruir a FUCAM, a destruição do DETRAN, e, na reta final, ele quis jogar a responsabilidade à Assembleia Legislativa e um pouco mais a responsabilidade ao bloco de oposição. Quando as pessoas têm acesso às informações, elas elaboram a sua avaliação. E eu só trouxe essas datas para as pessoas compreenderem o jogo que foi jogado aqui, a chantagem que foi feita na semana passada com o projeto da educação, as mentiras que foram contadas pelo Partido Novo e Agregados sobre essa situação em que nós nos encontramos. Esse projeto nunca foi prioridade para o governo do Estado. Nunca foi algo que ele priorizou, ele disse, da sua importância, porque todas as datas, a tramitação, a demora, tudo vai demonstrar que ele não tinha o real interesse de resolver as coisas, porque essas datas vão demonstrar que o governo não se importou com a tramitação. Dia 2 de fevereiro, nós tínhamos que estar discutindo esse projeto, mas nós fomos discutir reforma administrativa, aumento do salário do governador, nós tivemos que discutir DETRAN, nós tivemos que lutar contra o fim da FUCAM, e etc. E só agora nós fomos discutir 7 linhas, 3 artigos. O governo demorou esse tempo todo para conseguir escrever 7 linhas e 3 artigos. Então, as minhas considerações, presidente, meu encaminhamento é o voto contrário a esse projeto. Obrigado.
Obrigado, deputada Beatriz Cerqueira. Com a palavra para encaminhar este projeto, deputado Betão. Boa tarde, alô. Boa tarde, senhor presidente, senhoras e senhores deputados e deputadas, público que nos assiste aí pela TV Assembleia, trabalhadores aqui da Assembleia Legislativa. Se tem um projeto, se existe um projeto que ataca os direitos dos servidores, né, dos nossos colegas, né, de profissão, obviamente, sou contra, né? Porque essa proposta, como já muitos deputados disseram aqui, deputadas, né, esse que autoriza, né, no seu artigo 6º, ao governo de Minas Gerais aderir ao regime de recuperação fiscal, o regime de recuperação fiscal, que já foi adotado pelo menos em 2 estados, se eu não estiver enganado, Rio de Janeiro e Rio Grande do Sul, ele traz uma série de problemas. Problemas para os servidores, como já foi dito aqui, de congelamento de carreira, congelamento de salário, não realização de concursos públicos, ou seja, a destruição do serviço público aqui em Minas Gerais. E o serviço público, ele é essencial para a população de Minas Gerais. Você pode ficar sem governador, mas sem servidor público, nenhum ente federativo consegue ficar, porque é ele que toca nessa máquina, essa engrenagem, né, que é o Estado. E, portanto, ele precisa ser valorizado. Então, num projeto de um regime de recuperação fiscal, com o congelamento de carreira e a não realização de serviços públicos, aliás, à medida que os servidores forem se aposentando ou falecendo, né, você não ter a reposição, você deixa de ter políticas de Estado para ter políticas de governo. Isso nós não podemos permitir que aconteça. Por isso que nós estamos encaminhando contrário a essa proposta. Mas, para além disso, vem junto a política de privatizações, que é exigido normalmente num regime de recuperação fiscal, coisa que nós já estamos debatendo aqui há aproximadamente 4 anos e meio, porque essa é uma proposta que o governo Zema trouxe, né, desde o seu primeiro ano de governo e que nós, do Bloco Democracia e Luta, que continuamos com o mesmo nome no bloco, né, desde a primeira gestão, desde 2019, e continuamos assim, temos enfrentado. E as principais empresas que procuram privatizar são as empresas de energia e a empresa de saneamento. Então, a privatização, a tentativa da privatização da Copasa, por exemplo, que é a empresa de saneamento, ele vai na contramão de tudo que está acontecendo internacionalmente. As empresas de diversos países, Estados Unidos, Alemanha, Canadá, de saneamento, que foram privatizadas há mais de 20 anos atrás, estão sendo retomadas, reestatizadas pelo poder público desses países, países centrais do capitalismo, países centrais do capitalismo. Só para vocês terem uma ideia, segundo o Instituto Transnacional, desde o ano 2000, foram reestatizadas no mundo 561 empresas. E nós estamos sendo empurrados para uma direção que os outros já estão voltando. Assim como também acontece com as empresas de energia elétrica. Eu me lembro muito bem aqui, deputada Macaé, na legislatura passada,
foi feita uma audiência pública sobre privatização de empresas de energia elétrica, deputado Gustavo Lopes, e vieram aqui para fazer a demonstração de uma empresa de energia elétrica de Goiás, que foi privatizada, e vieram vários deputados lá de Goiás, deputados estaduais, de um espectro político, né, de centro-direita. Eles vieram aqui fazer a defesa contrária à privatização da empresa de energia elétrica que ocorreu lá. Porque depois que ocorreu essa privatização, os preços dispararam da energia elétrica, não foram feitos novos investimentos. Então, eles vieram para falar sobre isso, né, dar um exemplo para a gente. E por que que nós chamamos essa audiência pública naquele momento? Porque era a principal atividade política, a principal proposta política do governo Zema já em 2019. Também nós não precisamos ir muito longe, só lembrar também do Amapá, cuja a empresa de energia elétrica é uma empresa privatizada. Quantos apagões, por quantos dias aquela população do Amapá, principalmente na região de Macapá, sofreu. Então, nós fazemos a defesa da CEMIG, da Companhia Energética Mineira, de Minas Gerais, que é uma empresa essencial, que também não pode ser privatizada. Por falar em CEMIG, os trabalhadores da CEMIG, nós vamos estar fazendo uma audiência pública aqui no dia 14, que era uma quinta-feira, com os trabalhadores da CEMIG, porque, deputado Cleiton, a CEMIG pagou o PLR para parte dos trabalhadores, principalmente localizados ao sul de Minas Gerais, Sindicato Sul de Minas, mas, como não havia fechado acordo ainda com o Sindieletro aqui da região central e nem o Sindieletro da região de Juiz de Fora, esses trabalhadores ficaram sem a PLR devida, né, do ano passado, e a CEMIG não quer, a direção da CEMIG não quer negociar. Então, nós vamos fazer essa discussão. Mas, fechando parênteses, então, essa política de privatizações, que inclui a Copasa, a CEMIG, a Codemig, está tudo incluído no regime de recuperação fiscal. E é por isso que nós estamos nos colocando contrário a esse processo, em que pese que a Justiça determinou, garantiu ao Estado de Minas Gerais a adesão ao regime de recuperação fiscal sem precisar passar aqui pela Assembleia Legislativa, sem a autorização, mas existem diversas outras leis que terão ainda que passar. Então, nós vamos ter que um bom embate aqui no segundo semestre, e tenho certeza que o Bloco fará a objeção de forma tranquila e explicando para a sociedade todos os problemas que a adesão ao regime de recuperação fiscal traz para a população mineira, como está acontecendo no Rio Grande do Sul e no Rio de Janeiro, que estão tendo que fazer um novo alinhamento, um realinhamento sobre o regime de recuperação fiscal que fizeram naqueles estados. Então, senhor presidente, eu queria lembrar que, dentro desse processo de privatização, há sempre um processo inicial de difamação das empresas, um processo de desmonte das empresas por fora, para que a população não seja bem atendida, para depois conseguirem privatizar. Essa, na verdade, é a fórmula que existe há muitos e muitos anos. E, além de toda essa polêmica, lembrando que o governo de Minas pretende ainda, para a próxima semana, que nós votemos aqui a isenção fiscal para as locadoras. Só lembrando mais uma vez, além desses benefícios de não pagar 4% de IPVA, pagar 1%, agora esse projeto de lei que isenta o pagamento de 4%, que terminou agora, as empresas locadoras de automóveis, elas também compram os seus automóveis por um preço muito abaixo do mercado e, depois de alguns anos, dois anos, elas revendem pelo preço do mercado. Então, uma
grande vantagem que elas absorvem, talvez só não seja melhor do que os bancos, né? Mas elas têm grandes vantagens. Obrigado, senhor presidente, caminhamos o voto contrário a essa matéria. Obrigado, deputado Betão. Nós iremos iniciar a votação. Sua presidência pede o deputado Antônio Carlos Arantes, primeiro secretário, para que se faça uma rápida chamada das deputadas e deputados para que possamos iniciar a votação deste projeto. Tadeu Martins Leite, presente. Deputada Veninha. Deputado Duarte Bechir. Deputado Betinho Pinto Coelho. Deputado Antônio Carlos Arantes, Alencar da Silveira. João Vitor Xavier. Adriana Alvarenga, João Alê Portela, Andréia de Jesus, Ana Paula Siqueira, Andréia de Jesus, Arvin Santiago, Arnaldo Silva, Beatriz Cerqueira, Bela Gonçalves, Betão, Binda Ambulância, Busco, Bruno Engler, Capurezo, Carlos Henrique, Arnaldo, Carlos Henrique, Cássio Soares, Sevinho Citrocel, Charles Santos, Chiara Biondini, Coronel Henrique, presente. Coronel Sandro, presente. Cristiano Silveira, presente. Delegada Sheila, presente. Delegado Cristiano Silveira, presente. Dorgal Andrada. Dorgal Andrada. Presente. Presente. Douglas Melo. Doutor Jean Freire, presente. Dorgal, tá? Doutor Paulo, presente. Doutor Wilson Batista. Doutor Maurício. Doutor Maurício. Eduardo Azevedo, presente. Evismar Prado, presente. Enes Cândido, presente. Fábio Avelar, presente. Gil Pereira, presente. Grego da Fundação, presente. Gustavo Santana, presente. Valadares, presente. Ione Pinheiro, presente. João Magalhães. Leandro Genaro. Leleco Pimentel. Leonide Bolsas. Lohana. Lucas Lasmar. Lude Falcão. Luizinho. Macaé Evaristo, presente. Maria Clara Marra, presente. Mário Henrique Caixa. Marli Ribeiro, presente. Marquinho Lemos, presente. Mauro Tramonte. Mauro Tramonte. João Vitor Xavier. Adriana Alvarenga, presente. Mauro Tramonte, Nayara Rocha. Neivando Pimenta, presente. Noraldino Júnior. Oscar Teixeira. Professor Cleiton. Professor Wendel Mesquita. Rafael Martins, presente. Raul Belém, presente. Ricardo Campos, presente. Roberto Andrade, presente. Bela Gonçalves, Roberto Andrade. Rodrigo Lopes, presente. Sargento Rodrigues, presente. Tiago Cota, presente. Tito Torres, está presente. Ulisses Gomes, presente. Vitório Júnior, presente. Zé Guilherme, presente. Zé Laviola, presente. Deputado Busco, presente.
Segunda chamada, deputada Veninha, deputada Alencarna Silveira, Alê Portela, presente, Ana Paula Siqueira, presente, Andréia de Jesus, Betão, Binda Muância, Capurezo, Celinho Citrocel, presente, Chiara Biondini, Dr. Wilson Batista, Leandro Genaro, Leleco Pimentel, Leonide Bolsas, Lohana, Lucas Lasmar, Luizinho, Mário Henrique Caixa, Mauro Tramonte, Caixa. Mauro Tramonte, professor Wendel Mesquita. 61 deputados e deputadas aqui presentes. Obrigado, deputado Arantes. Portanto, há quórum para a votação. Portanto, iniciaremos a votação do projeto de lei 767 do governador do Estado, que autoriza o Poder Executivo a celebrar termos aditivos a contratos firmados com a União para a conversão do programa de reestruturação e de ajuste fiscal em Programa de Acompanhamento e Transparência Fiscal. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Agora são 3h40, está em votação aqui no plenário da Assembleia o projeto de lei 767 de 2023. Esse projeto autoriza o Estado a celebrar termos aditivos em contratos com a União, contratos relativos à dívida do Estado com o governo federal. Minas Gerais faz então a conversão do programa de reestruturação e de ajuste fiscal para o programa de acompanhamento e transparência fiscal. Projeto que gerou divergências aqui na Assembleia entre situação e oposição quanto à interpretação do real objetivo do projeto. A oposição critica a proposta, alegando que se trata de um primeiro passo para adesão ao regime de recuperação fiscal. Presidente, vamos proceder à segunda chamada de votação. Em votação. A oposição, inclusive, fez uma obstrução, a gente pode dizer assim, uma obstrução durante esta tarde, usando o tempo de encaminhamento sobre o projeto para manifestar as divergências, as discordâncias em torno dessa matéria. A base do governo, a gente não teve manifestações aqui dos deputados, mas o governo alega da necessidade de aderir a esse programa sob pena de ter que pagar de uma só vez à União 16 bilhões e 400 milhões de reais relativo a renegociações de valores referentes a 2016 a 2018. Essa questão, inclusive, já está judicializada porque o governo perdeu o prazo, que seria até dia 30 de junho, sexta-feira passada. Votaram sim 49 senhoras e senhores deputados, votaram não 14 senhoras e senhores deputados, um deputado votou em branco, portanto está aprovado o projeto. Discussão em primeiro turno do projeto de resolução número 12 de 2023 da mesa da Assembleia, que altera as resoluções número 3.800 de 30 de novembro de 1985, que contém a estrutura orgânica da Secretaria da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais e 5.339 de 20 de dezembro de 2010, que dispõe sobre o estágio probatório no âmbito da Assembleia Legislativa. A mesa da Assembleia opina pela aprovação. Em discussão o projeto, deputado, para discutir, deputado Lucas Lasmar. Não há outros oradores inscritos, encerra-se a discussão. Para encaminhar, deputado Dr. Jean está inscrito, retira. Com a retirada do deputado Dr. Jean, pois iniciaremos a votação do projeto. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Agora, em votação aqui no plenário da Assembleia, o segundo projeto da pauta de hoje. É um projeto de resolução,
projeto número 12 de 2023. É um projeto de lei que faz adequações aqui em âmbito estadual à Lei Federal número 14.133, que trata de licitações e contratos administrativos. A lei estabelece, por exemplo, novos responsáveis pela condução do processo de licitação, substituindo o pregoeiro e a comissão permanente de licitação pelo agente de contratação e pela comissão de contratação. Segunda chamada de votação. Em votação. Nos artigos 2º e 3º do projeto, temos aí a necessidade de atualização das regras que disciplinam a avaliação especial de desempenho do servidor em estágio probatório aqui do Poder Legislativo, em virtude aí da adoção da gestão por competências pela Assembleia Legislativa como metodologia para o gerenciamento e desenvolvimento de pessoas. Então, esse é o parecer da própria mesa da Assembleia, né, apresentando essas questões. Os dispositivos estabelecem que regulamento da mesa vai dispor sobre os critérios de avaliação que vão passar a ser aferidos, né, pelo modelo aí de referenciais de desempenho relacionados às competências essenciais e setoriais da Casa. Votaram sim, 61 senhoras e senhores deputados, não houve voto não houve em branco, portanto está aprovado o projeto. Presidência suspende por 3 minutos a sessão, apenas para que a gente possa votar ainda hoje, projeto 767 de 23 do Governo do Estado, em discussão o parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão, em votação o parecer, as deputadas e deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, está aprovado o projeto. A presidência... Você quer declaração de voto? Declaração de voto, com a palavra, deputado Bruno Engler. Presidente, pela ordem. Gostaria que registrasse os votos contrários na redação final dos membros do Bloco Democracia e Luta. Estão registrados os votos dos deputados do Bloco, mais deputado Sargento Rodrigues, contrários ao projeto de redação final, ao parecer de redação final do projeto 767. Deputado Bruno Engler, para a declaração de voto. Obrigado. Senhor presidente, boa tarde a Vossa Excelência, boa tarde aos colegas, inclusive os colegas do PT que estão indo embora. Senhor presidente, eu gostaria de dizer aqui que quando o Lula ameaçou o governador Romeu Zema, dizendo que ele iria se arrepender de não tê-lo apoiado, eu acho que, de fato, ele não estava brincando. Que eu acho que o PT... ele precisa alinhar o discurso aqui da Assembleia Legislativa com o governo federal. Porque como é que um partido que vem aqui, diz que o PAF é a pior coisa do mundo, obstrui o PAF, faz a gente perder o prazo de votação e vota contra o PAF, depois vem o governo de Minas cobrar os 16 bi. Ora, se é um projeto que não gera prejuízo para o Estado, então não vamos fazer a cobrança. Vamos bater um gancho lá no senhor Fernando Haddad, falar, ô companheiro Haddad, não cobra os 16 bi de Minas, não, porque a gente não quer votar o PAF, porque a gente é contra o PAF. Agora, o PT, de fato, quer destruir Minas Gerais, porque, de um lado, aqui na Assembleia, é obstrução, é causar perda de prazo, é o voto contra, e, do outro lado, é o senhor Barriga virando para o Zema e falando, pague o aluguel, mandando a fatura de 16 bilhões para o nosso Estado. Isso é, sim, oposição do quanto pior, melhor. É gente que quer destruir as finanças de Minas Gerais para punir o governador por não ter apoiado o seu candidato a presidente. Isso é uma vergonha para com o nosso Estado e para com o povo mineiro. Vamos ter um pouquinho de coerência. Ou o partido é contra o PAF, ou o partido cobra 16 bilhões aqui de Minas. Obrigado, deputado Bruno Engler. Coronel Sandro, para a declaração de voto. Senhor presidente, senhores deputados, em respeito hoje aos professores que aqui estavam, aos profissionais da segurança pública, nós não fizemos nenhuma ação que pudesse caracterizar
obstrução, como fez a oposição irresponsável dessa casa. Principalmente fazendo com que pessoas que viajaram muitos quilômetros ficassem aqui horas e horas e horas ouvindo as mentiras que foram faladas aqui. Principal mentira de que era o governo que não queria votar o piso salarial dos professores, um projeto que o próprio governo mandou para essa casa. Eu acho que essa turma da oposição acostumou a ouvir e a falar tanta mentira que eles acabam acreditando no negócio, o que é um absurdo. E aí o deputado Bruno Engler veio muito bem aqui. Eu me lembro, viu, deputado, da ameaça que o Lula fez ao governador Romeu Zema, em razão do fato de o governador não o estar apoiando e estar apoiando o Bolsonaro. E, pelo trabalho realizado pela esquerda aqui, atrasando a votação dos salários dos professores, do piso salarial, a gente vê que, realmente, não era mentira, não. O governo federal está vindo com tudo em cima de Minas Gerais para destruir esse Estado e está usando a sua massa de manobra aqui, que são os seus deputados, que, quando não estão no poder, eles ameaçam destruir o governo. E, quando estão no governo, aí eles destroem tudo que passa pela frente. É uma manada de gafanhoto essa turma. Então, eu faço aqui hoje essa minha manifestação para dizer o seguinte: a Justiça já autorizou Minas Gerais a se inserir no regime de recuperação fiscal. O PAF que nós votamos aqui hoje é para evitar uma cobrança de recursos incalculáveis, algo em torno de 16 bilhões. O Estado está tendo dificuldade para cumprir alguns compromissos, imagino tendo retirado do caixa 16 bilhões. E, se isso acontecer, saibam, tem digital, tem assinatura. É a esquerda, capitaneada pelo PT nessa casa, que quer destruir o Estado de Minas Gerais. Mas mentira não sobrevive. Nós estamos aqui para impedir que isso aconteça. Não vai passar nenhuma versão de oposição que quer ser governo. Quer ser governo, vai ganhar a eleição. Perder de feio, a última. Ganha a eleição, que aí pode apresentar a proposta de governo para Minas Gerais. Espero que não seja igual a do Fernando Pimentel, para destruir o Estado, igual ele fez. Mas agora, quem governa esse Estado é o Romeu Zema, e tem uma base aqui para apoiá-lo. E tem decisões que, infelizmente, essa turma da esquerda não sabe. Tem decisões que nós tomamos aqui, que são decisões de Estado, não é de governo, não importa qual governo que esteja. E hoje foi tomada uma decisão aqui nesse sentido. É de Estado, é para proteger os mineiros atualmente e no futuro. Porque o Estado tem uma dívida absurda de 160 bilhões. E que 16 desses 160 iriam para o ralo. Talvez ainda vão, porque perdemos o prazo de aprovar esse dispositivo legal. Então, fica aqui, encerrando, senhor presidente, parabéns aos deputados que hoje reconheceram o valor dos professores, aprovaram o projeto do governador Romeu Zema. Infelizmente, lamento que nós não tenhamos tido força para aprovar a emenda da segurança pública, que esses profissionais da segurança pública merecem tanto quanto os outros profissionais que trabalham para o Estado de Minas Gerais. Fico muito triste com isso. Alegre pelos professores, triste porque a segurança pública hoje foi desprestigiada pela Assembleia Legislativa. Lamento. E também me sinto realizado, em parte, porque decisões que dizem respeito ao futuro de Minas Gerais foram tomadas aqui sem olhar qual o governo que está fazendo, porque isso é importante, é decisão de Estado. Então, por isso, nesse aspecto, os deputados estão de parabéns, menos aqueles da oposição que votaram contra. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Coronel Sandro. Com a palavra, deputado Eduardo Azevedo.
Eu não pedi para encaminhar, para não delongar mais e obstruir mais a pauta. Mas a turma da esquerda, a turma do PT, do Partido das Trevas, o Partido da Destruição, eles chegaram aqui, eles falaram do Mickey, do Pateta, do Tio Patinhas, mas hora nenhuma falaram a verdade. Verdade é essa que, desde a semana passada, eles já estavam faltando com respeito com o servidor. Por quê? Os servidores da Minas Caixa saíram daqui na última semana, quase 10 horas da noite, justamente por causa dessa obstrução. Obstrução cega e desnecessária. Só chegavam aqui para poder contar historinhas, para poder ficar enchendo linguiça e fazer com que essa casa, que é uma casa séria, perdesse o seu tempo. O interessante é que eles não voltam atrás no passado, quando Fernando Pimentel destruiu o Estado, arrombou com os cofres públicos, atrasou o salário de servidores, e aqui agora, um projeto que é o PAF, que não é um projeto nem de base, nem de oposição, que é um projeto do Estado, eles tinham a coragem de obstruir ao ponto de tentar fazer com que o projeto fosse até rejeitado. Chegam aí, vêm aqui na tribuna, batem no governador, falam que está precisando de infraestrutura, falam que está precisando de recapear a rodovia, mas na hora que o dinheiro está aqui, não. Eles querem deixar que o dinheiro volte para a União, às vezes também, né? Para voltar para a União, sabe para poder fazer o quê? Para financiar gasoduto na Argentina, para poder financiar obra em Cuba, que é isso que o PT faz, é tirar o dinheiro do povo para poder colocar em países comunistas e socialistas. É impressionante a hipocrisia, a mentira e a falta de respeito com o servidor público. Ainda depois vem aqui bater no peito e falar o seguinte, que o projeto hoje do reajuste dos profissionais da educação é a iniciativa deles. Espera aí, gente, espera aí. Calma, gente. Vamos falar a verdade. O projeto é de iniciativa do governador Romeu Zema. O projeto é do Executivo e nós votamos favorável. Então, o projeto não foi fruto de obstrução, foi iniciativa do governo. O governo também mandou o PAF. O PAF precisa ser aprovado. Sabe por quê? A gente está falando é da cifra de 16 bilhões, PT. Ou vocês estão achando que dinheiro cai em árvore ou que dinheiro cai do céu? Chegar aqui ficando com as falácias que vocês falam, julgando para a galera, fazendo falsas narrativas, falando que isso aqui é para poder iniciar o regime de recuperação fiscal? Nada a ver. O regime de recuperação fiscal vai chegar aqui ainda, vai ser discutido, mas para com isso, gente. Para de ficar fazendo hora com a cara do povo, fazendo hora com a cara dos deputados. Todo mundo já sabia se ia votar sim ou não. Chega aqui, o plenário é soberano. Tenha peito para chegar aqui para votar. Não ficou obstruindo, não, julgando para a galera. Então, votei sim a favor do PAF, porque eu entendo que o Estado não poderia perder 16 bilhões. É aquilo que foi falado aqui anteriormente. É a oposição, que não é oposição propor, mas é a oposição do quanto pior, melhor. Então, gente, está aí mais uma vez, desmascarando as narrativas. Interessante que nas gestões passadas, o governo do PT votava sempre a favor do regime de recuperação fiscal. Mas agora, só porque é do governo Zema, eles querem votar contra, querem obstruir, querem julgar para a galera, querem fazer a hora com a cara das pessoas, e o pior de tudo, sabe, desrespeitar o servidor, ao falar que tem respeito ao servidor. Várias e várias pessoas viajaram, chegaram de longe para poder ficar aqui. Semana passada, os servidores da Minas Caixa saíram daqui quase 10 horas. Sabe por quê? Por causa dessa balela, dessa conversa fiada que vocês ficaram usando na tribuna aqui para poder enrolar, para poder tentar obstruir. Mas hoje o projeto foi aprovado. Parabenizo a todos os deputados que votaram favorável. Sabe por quê? Porque votaram consciente com o Estado. O Estado não poderia perder a cifra de 16 bilhões para um governo corrupto que não tem sequer zelo algum com o dinheiro que chega lá. Porque quando o dinheiro chegar, sabe o que ele faz? Ele vai julgar para a galera, ele vai financiar gasoduto na Argentina, vai financiar obra em Cuba, enfim, em país socialista. Então, parabéns aos deputados que votaram favorável, porque Minas Gerais não podia perder esse recurso. Com a palavra, deputado Charles Santos. Obrigado, senhor presidente. Boa tarde aos colegas. Eu gostaria, senhor presidente, de aproveitar esta oportunidade e registrar aqui votos de congratulações pelos 46 anos da Igreja Universal do Reino de Deus realizados no próximo dia 9 de julho, a Igreja Universal do Reino de Deus, que foi fundada em 9 de julho de 1977, e que
nestes 46 anos de atividade, chegou a 140 países e tem levado fé e esperança a milhões e milhões de pessoas. São 46 anos também de dedicação àquelas pessoas que mais sofrem, que mais precisam. O trabalho da Universal tem chegado desde os presídios aos familiares também das pessoas reclusas. O trabalho da Universal tem chegado a asilos, tem chegado a pessoas em situação de rua. O trabalho tem sido feito amplamente, com distribuição de cestas básicas. São milhares e milhares de cestas básicas distribuídas anualmente. Um trabalho de restauração de vidas, de pessoas que hoje têm a sua família restaurada, têm um casamento, vivem em família, sabem o que é família, mas que outrora eram escravizadas pelas drogas. A Universal tem dedicado tempo e atenção por meio de milhares de voluntários a essas pessoas aflitas. Então, eu faço questão de aproveitar esse espaço aqui para parabenizar, cumprimentar todos os obreiros, os pastores, os bispos, as lideranças da Igreja Universal do Reino de Deus, que completa, neste dia 9 de julho, 46 anos de dedicação pela vida do ser humano, dentre os quais este que fala aqui, que um dia chegou à igreja com depressão, pensando em morrer. Era ainda um menino de 11 anos que pensava em morrer. Mas, graças a Deus, e graças a pessoas que ali me acolheram. Então, falo isso com muita alegria, falo isso com muito orgulho, porque ali fui acolhido. Então, recebo aqui, Universal, o meu abraço, o meu reconhecimento, e o reconhecimento desta casa também, que em outros anos abriu as portas para cumprimentá-la e para parabenizá-la. Quero aproveitar também para cumprimentar aqui os profissionais da educação, que nesta tarde, que neste dia, foram também atendidos. E votei sim, votei favorável a este reajuste, a este benefício, que com certeza é merecido aos servidores da educação do Estado de Minas Gerais. Professores que se dedicam, que se entregam para que os nossos alunos, para que aqueles que estão em busca, porque não há quem tenha uma profissão que não passe pelas escolas. Então, é merecido que o servidor da educação tenha, sim, as melhores condições. Votei sim, parabenizo e cumprimento também todos os deputados que acompanharam esta pauta tão importante na tarde ou no dia de hoje aqui na Assembleia de Minas Gerais. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Charles. Pela ordem, deputado Adriano Alvarenga. Obrigado, presidente. Vem através dessa tribuna pedir um minuto de silêncio, com muito pesar, da morte de São Antônio Bartolomeu. São Antônio Bartolomeu, que fez uma linda história, não só em Ponte Nova, mas em todo o Vale do Ipiranga, por toda a nossa Minas Gerais. Foi 3 vezes prefeito da nossa querida Ponte Nova, presidente da MAP, autor sua vida toda na fé, na humildade, na caridade, sócio fundador da empresa Bartofil, uma das empresas mais importantes do nosso Brasil. E aqui venho com muito pesar, com muita gratidão a São Antônio Bartolomeu, que desde pequeno sigo a sua vida e sempre fui muito fã da pessoa dele. É uma pessoa que mostrou que dá para fazer para o próximo de coração aberto, com boa vontade,
e sempre pensando no próximo. Sou Antônio, o senhor partiu, mas deixou aqui na nossa Minas Gerais um grande legado para todos nós, para a família Batofil, enfim, para todos que conheceram o senhor. Gratidão, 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 e tenho certeza que o senhor está do lado do Pai Celestial pela linda e brilhante história de vida, que foram 96 anos muito bem vivido, ao lado da sua família, ao lado do povo e sempre honrando os seus compromissos. Deus abençoe, aproveito meus sinceros sentimentos a toda a família Bartolomeu, a toda a família Batofil, da empresa Batofil, que falam família, que eles são a verdadeira família, pessoas comprometidas, muito honradas e muito honestas. Deus abençoe, um forte abraço e conte sempre conosco. É regimental, um minuto de silêncio. Obrigado, presidente. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e deputados para a reunião especial de logo mais às 19 horas, destinada a homenagear a Faculdade Verde Norte pelos 20 anos de sua fundação. Fica desconvocada a reunião extraordinária prevista para hoje às 18 horas. Levanta-se a reunião.